iniciar, só para vocês escutar um pouquinho do barulho da lavagem, da centrifugação. Para centrifugar, imagina, rodando direto aí esse barulho, não tem quem aguenta. E a máquina em pé faz mais barulho ainda, porque a caixa cria uma espécie de som, certo? Então, o que eu quero mostrar para vocês, a gente vai tirar esse motor aqui, ó. A gente tem esse motor aqui para colocar nela. Dá uma olhada. Esse aqui tá zerinho, olha aqui, ó. Vou até, ó. Você roda aí, ó. Não dá para ouvir nada. Esse motor tá 0, 0, 0, 0 bala, como digitado. Olha aqui, ó.